mim, a doença mais terrível que ataca as aves é a boba aviária. É o nome já diz, né? Boba aviária. Então significa que essa doença, é um tipo de caroço, de verruga terrível, ataca todos os tipos de aves. Canários, como no caso de um escrito nosso na semana passada, que apareceu um caroço mudico da canária dele e ela não estava nem mais conseguindo alimentar os filhotes. É boba, com certeza. E lá no final dessa linhagem, as galinhas. E no caso das galinhas, as principais vítimas, as mais frágeis, são os pintinhos. É fatal. Tempo muito quente, tempo muito frio, muita umidade, isso aí vai fazer com que a boba apareça. E ela é assim muito sutil, se você não ficar ligado, observando bastante os pintinhos, quando você perceber, já está lastrado. Os pés, os bicos, os olhos vão atrapalhar a visão, o bico vai atrapalhar a respiração e naturalmente eles não vão conseguir comer e vão morrer mesmo. Quando isso acontece, isso significa que já está lastrado também toda a corrente sanguínea. Então não tem mais jeito. Então para mim a boba aviária é uma das doenças mais terríveis que atacam as nossas galinhas.